você, o seu personagem, apesar de ele aparecer um pouquinho em cada filme, ele é muito intenso. Mostra a Lilian, né, que é a sua personagem, é uma personagem que parece que, como os três amigos, ela também está numa crise e tal. Sim. Mas o pouco que você apareceu em tela foi tão intenso. Como que foi essa busca para trazer para essa personagem? É, eu faço uma personagem que é uma participação, mas eu ganhei talvez uma das cenas mais importantes da minha vida, que é a cena da mexerica. Aquela cena é quase, para mim, virou quase um número sozinha, né? E na verdade a Lilian também está em crise. O filme trata de pessoas que estão todas em mudança. Ele trata de uma mudança e ele trata assim do que essas pessoas vão fazer com as suas vidas, e essa vontade de tomar as rédeas e fazer alguma coisa. O personagem do Tony, ele fala isso, né? Assim, no que ele tem uma crise, que ele fala: no que a minha presença melhora o mundo, né? Como é que o mundo fica melhor comigo, né? Ele falando com a cachorrinha, aquela cena linda que ele faz, né? Então, mas é sempre num tom de comédia, isso que é lindo do filme, que através dessa tragicomédia cotidiana a gente consegue refletir sobre a maturidade, as nossas trajetórias, o quanto que a gente tem que tomar conta da nossa vida.